Olá pessoal, hoje eu trouxe para vocês o vídeo-aula do tapete Frente do Vaso. Esta flor é a flor primavera, que é a criação da Neila, que nós já aprendemos por eu ter modificado o miolinho passo a passo no vídeo-aula Tapete Frente-Pia e Tampa do Vaso. Então, para fazer o tapete Frente do Vaso, nós vamos precisar de duas flores como essa. Eu já tenho a minha aqui adiantada, olha. Então, nós vamos precisar de duas flores com os cantos oval, tá, pessoal? Eu já fiz, você faz aí o seu, deixa os dois quadradinhos com uma parte só oval e a outra com um leque num formato quadrado, né? Que seria dois leques completo e a parte oval ficaria então com 7 pontos cada lateral. Então, pronta esta parte, eu já iniciei a segunda. Olha, os dois primeiros cantos nós vamos fazer oval com 7 pontos altos cada lateral. Do outro lado, nós vamos fazer 4 pontos altos, mais 4 pontos altos. Quando chegarmos aqui no próximo leque, nós já vamos iniciar a união. Então, aqui, ó, a parte oval dos 7 pontos, nós vamos deixar para fora, quer dizer, para baixo. Vamos virar a nossa flor, colocar avesso sobre avesso e fazer a união, ó. Vou fazer uma correntinha no meio do leque, que é a nossa parte quadrada. Nós vamos fazer um ponto baixo. Faço uma correntinha, volto e no mesmo espaço, completando o meu leque, faço mais 4 pontos altos. Dois, três, quatro. Sem fazer correntinha, vou no meu trabalho, pronto. Faço um ponto baixo. Faço uma correntinha, volto onde estou trabalhando. Na próxima alcinha de correntinhas, faço 4 pontos altos. Dois. Três, quatro. Sem fazer correntinha, vou novamente na parte pronta, prendo com um ponto baixo. Faço uma correntinha e agora vou completar o outro leque, tá? Vamos aqui, ó, na próxima alcinha de 4 pontos, de 4 correntinhas. E vamos fazer aqui 4 pontos altos. A linha, quando ela é nova, ela fica saindo toda hora da agulha. Nova que eu digo é assim, quando você dá início, né? Depois que você já tá manuseando ela, já fez um bom tanto do seu crochê, ela fica mais fácil para trabalhar. Dois, três e quatro. Faço uma correntinha, olha, agora vou no meu leque, faço um ponto baixo, uma correntinha, volto aqui no mesmo espaço e faço a outra metade do leque com 4 pontos altos. Dois, três, quatro. Faço uma correntinha, vou para o próximo espaço de correntinhas e faço 4 pontos altos, que já estou indo para o final desta carreira. Olha, então a união ficou assim.
Quando você terminar, não vá voltar a continuar aqui. Continue rodeando a florzinha que você está terminando, trabalhando nela, tá bom? Aí uma correntinha. E na terceira correntinha do primeiro ponto alto, fechamos com um ponto baixíssimo, ficando assim a nossa parte central do tapete frente pia. Então, você vê que os quatro cantos nós trabalhamos com sete pontos altos e o meio de cada quadradinho ficaram então com os dois leques. Quatro leques e as laterais, os cantos com quatro pontos altos. Agora, finalizada essa carreira, nós vamos caminhar, não, nós vamos subir uma, duas, três correntinhas formando o primeiro ponto alto. No mesmo lugar, vou fazer um aumento. Então, aqui ficou nesse ponto alto, dois pontos altos, olha. Venho para o próximo ponto alto, faço apenas um ponto alto. No próximo, mais um ponto alto. Agora, no próximo, que seria o quarto ponto alto, nós já vamos fazer outro aumento, trabalhando com dois pontos altos sobre o mesmo ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E agora, no último ponto alto, vamos fazer mais um aumento, trabalhando com dois pontos altos sobre o mesmo ponto alto. Então, eu fiquei neste canto com três aumentos. A carreira de baixo ficou com sete pontos e esta carreira, então, nós temos 10 pontos altos. Sem fazer correntinha, faço aqui um ponto alto nessa correntinha que nós temos entre os 7 pontos e o bloco de ponto de 4 pontos altos. Sobre o ponto alto deste bloquinho de 4 pontos altos, vamos trabalhar somente ponto alto sobre ponto alto, sem nenhum aumento. Olha. Aqui temos uma correntinha, nela fazemos um ponto alto. Chegamos no próximo cantinho. Então, no primeiro ponto, vou fazer dois pontos altos sobre o mesmo ponto alto. No próximo, um ponto alto. Próximo, um ponto alto. No próximo, dois pontos altos. No próximo, um ponto alto. Próximo, um ponto alto. E no último ponto, dois pontos altos, completando o nosso terceiro aumento. Faço uma correntinha, na correntinha, faço um ponto alto. Vou para o próximo, um ponto alto sobre ponto alto. Aqui já estamos dando início na parte reta. Seria os quatro pontos, né? Altos que temos à frente do nosso cantinho, olha. E ficou assim, então, a nossa parte oval. Dois cantos com 10 pontos altos. E o meio aqui, a carreira onde nós fizemos na parte de baixo 4 pontos altos, nós fizemos apenas 4 pontos altos, né? Um ponto alto sobre ponto alto.
E nas correntinhas de intervalo entre um bloquinho e outro, nós fizemos um ponto alto. Na parte reta, nós vamos trabalhar sem fazer nenhum aumento, todas em ponto alto. Eu vou fazer esse pedacinho aqui com você e depois ao outro lado você vai fazendo aí. Olha nesse espacinho um ponto alto. Agora já estou no leque, tá, pessoal? Fazendo ponto alto sobre ponto alto. Olha, chegando ao meio do leque, ó, nós fazemos um ponto alto. Na divisão, que foi a emenda entre um leque e outro, ó, vamos fazer aqui também um ponto alto. Introduza a sua agulha e faça um ponto alto. No meio do outro leque, mais um ponto alto. E já no próximo ponto alto do nosso leque, continuamos a carreira ponto alto sobre ponto alto, olha. Sem pular nenhum pontinho. Olha, ficando assim, ó. Então, agora você vê que eu já passei os dois leques, né? Olha, falta mais um ponto do leque, do lado a correntinha, faço um ponto alto e já vou para o próximo bloco de pontos altos, dos quatro pontos altos. Então, ficou assim. Os dois cantos e a parte reta, nós vamos trabalhar assim, vamos fazer ao outro canto igualzinho, sem mudar nada, e a parte reta também, da mesma forma que trabalhamos aqui. Finalizada a minha carreira, nós vamos agora, da onde você parou, encerrou a sua carreira, subir três correntinhas, formando o primeiro ponto alto. Você vê que aqui, ó, nós já temos, já tô na direção para prender a folhinha. Então, eu vou dar uma laçadinha. Não vamos prender aqui no meio, tá, pessoal? Vamos aqui pegar uma linha aqui por trás, olha. E no mesmo ponto alto, ou no próximo, se você preferir, vamos prender aqui no próximo. Vai ficar mais fácil para fazermos o aumento, ó. Prendemos a nossa folhinha. E nesse mesmo espacinho, eu já vou fazer o meu primeiro aumento, ó. Então, lembrando que nós estamos já na terceira carreira, prendendo as folhinhas. Então, agora, nós vamos trabalhar ponto alto sobre ponto alto e aumento sobre aumento. Tá? Prendi esta folhinha e você vai se baseando aí para ver a hora que já está chegando o momento de você prender a sua próxima folhinha, ó. Você vai levantando elas assim, que já fica mais fácil para você ver, ó. Aqui já cheguei no meu próximo aumento, ó. Então, eu vou trabalhar aumento sobre aumento. Você, ah, Val, mas como aumento sobre aumento? Ó, nós temos dois pontos altos embaixo. Tanto faz você colocar os dois pontos altos aqui como aqui. Vai ficar o aumento a mesma coisa. O importante é que seja feito o aumento, tá bom? Então, nós lembramos que nós estamos trabalhando com três aumentos em cada cantinho. Então, se na carreira de baixo nós ficamos com 10 pontos, nessa terceira carreira, vamos ficar com 13 pontos altos. E assim você vai se baseando. Aí, se você vê que o seu ponto ficou meio largo e deu alguma modificada, você tem a opção de diminuir um ou dois pontinhos, aí fica a seu critério. Olha, já estamos na direção, na posição, para prendermos a outra folhinha.
Nós temos que ter uma base, não precisa ser bem preciso, mas desde que fique uniforme, né? Não ficar assim muito desproporcional. Uma folhinha aqui, outra lá. Olha, e assim nós vamos trabalhar por toda a carreira. Ponto alto sobre ponto alto, fazendo aumento sobre aumento e prendendo as nossas folhinhas com que ela fique bem harmônica. Olha, já está pedindo para nós prender já a próxima folhinha. Vou fazer mais uns dois pontinhos e já vou mostrar para você como está ficando. Nós estamos no aumento já do próximo canto. Vou finalizar esse cantinho aqui com você. Segundo aumento deste cantinho. E cheguei no último aumento do nosso cantinho. Vou prender mais esta folhinha aqui com você. Olha, ai, Val, mas qual linha? Você vê aí, ó, qual fica mais fácil para você pegar aqui atrás. O importante é que você não pule os pontos altos na hora de continuar fazendo ponto alto sobre ponto alto, viu, pessoal? Que às vezes pode acontecer. Olha, e vai ficando assim, ó, as nossas folhinhas, elas vão já sendo presas, né? Harmonicamente, né? Você vai arrumando, vai vendo como que já está ficando. As do meio não vai ser possível nós prendermos, pessoal. Então, aí, quando você for fazer o seu trabalho, se você quiser todas elas presinha, você tem a opção de ou dar um pontinho aqui, né, com a própria linha do crochê, ou de passar uns pinguinhos de cola, se você quiser. Se não, pode deixar soltinhas, porque vai ser só essas quatro do meio que vão ficar soltas. Essas duas nós já estamos prendendo na carreira e as laterais também já vão ficar presinhas na carreira. Olha, finalizada a carreira, nós vamos fazer agora um trabalhinho que eu aprendi a fazer, que eu achei super prático também. Da onde eu terminei a minha carreira, eu vou caminhar. Você vê que nós estamos no início do canto do primeiro aumento. Então, você caminha até com pontos baixíssimos o aumento do meio deste nosso cantinho. Olha, estou caminhando até chegar no próximo aumento. Olha, cheguei aqui no próximo aumento. Então, aqui nós vamos ter que medir também, viu, pessoal? No seu vaso sanitário, a largura do seu vaso para não ficar nem muito largo e nem muito fechado o lugar do encaixe, tá bom? Então, agora nós vamos fazer aqui 21 correntinhas. Uma, duas, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21. Olha,
feito as 21 correntinhas, nós vamos virar o nosso trabalho e eu vou voltar aqui, ó. Uma, duas, três. Na quarta correntinha, vou fazer um ponto alto, olha. Nós vamos vir aqui, ponto alto, sobre ponto alto, até chegar o outro meio do nosso cantinho. Então, agora, você segue aí a sua corrente, trabalhando com pontos altos, que seria um ponto alto em cada correntinha. Olha. Nós temos 18 correntinhas aqui, nós vamos fazer 18 pontos altos. Em cada correntinha, você faça um ponto alto. Olha como ficou as alcinhas, olha. A parte oval, eu fiz os aumentos também, pessoal. E na parte reta, trabalhei ponto alto sobre ponto alto. Aqui é onde nós fizemos as 18 correntinhas. Também foi trabalhado em todas as correntinhas, né? Os 18 pontos altos. E na outra lateral, eu amarrei o fio aqui, ó, na mesma direção da onde amarramos aqui no meio do nosso canto e fiz 18 correntinhas e voltei trabalhando em cada correntinha com pontos altos, tá bom? Finalizada essa parte, você pode falar, nossa, Val, mas é difícil. Não, não é. Você veio até aqui, corte o seu fio, amarre o fio aqui no meio do canto, como você fez do outro lado as correntinhas, e é só seguir depois voltando trabalhando os 18 pontos altos. Ao final da carreira, agora, o que que eu vou fazer? Eu fiz já duas correntinhas, olha, formando o meu primeiro ponto baixo. Você tá vendo? Agora, nós vamos trabalhar de lá pra cá, né? Nós vamos trabalhar no lado direito, vamos voltar a carreira no lado direito. Trabalhamos a outra no lado avesso, vamos voltar agora no lado direito. Então, agora, eu vou fazer mais três correntinhas. Então, você lembra que eu finalizei a carreira, subi duas correntinhas formando um ponto baixo. Vou fazer mais três correntinhas, uma, duas, três, formando a minha primeira alcinha. Vou contar um, dois pontos altos e no quarto ponto alto, eu vou fazer um ponto baixo. Aqui nós vamos fazer as alcinhas para depois trabalharmos nelas o nosso ponto pipoca. Faço mais uma, duas, três correntinhas, pulo dois pontos altos, no próximo faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, pulo dois pontos altos, no próximo faço um ponto baixo. Uma, duas, três, pulo dois pontos, no próximo faço um ponto baixo. E assim nós vamos fazer a volta inteirinha até chegarmos aqui no final da nossa carreira, tá bom? Quando chegar na parte oval agora, pessoal, não precisa fazer aumentos, tá bom? Não precisa, você pode seguir fazendo três correntinhas e um ponto baixo a cada dois pontos altos que pulamos. Eu vou fazer e eu já volto para continuarmos o nosso trabalho. Olha, finalizada a carreira de alcinhas, ficou assim, ó. Então, nós trabalhamos essa carreira no direito, eu finalizei aqui. Se eu for voltar agora aqui mesmo fazendo as pipoquinhas, elas vão ficar o estofadinho virado para a parte do avesso. Então, eu cortei o meu fio
né? E vou amarrar, vou virar a minha peça, não virar no avesso, vou virar aqui para mim, como eu sou canhoteira, aí você sendo destra, você vai ver o que que vai ser melhor para você. E vou começar a trabalhar as minhas pipocas agora aqui. Eu terminei deste lado, finalizei, cortei o meu fio e vou começar a trabalhar aqui para as minhas pipocas ficarem do lado direito, tá bom? Então eu amarrei o meu fio verde aqui na primeira alcinha e vamos fazer aqui dentro da alcinha quatro pontos altos. Vamos fazer três correntinhas, uma, duas, três, formando o nosso primeiro ponto alto. Dois, três e quatro. Vamos vir na terceira correntinha do primeiro ponto alto e prender com um ponto baixíssimo. Faço uma, duas correntinhas e vou para a próxima alcinha e vamos fazer mais quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Novamente, viro meu trabalho, vou na terceira correntinha do primeiro ponto alto e faço um ponto baixíssimo. Olha, faço mais uma, duas correntinhas. Vou para a próxima alcinha, faço mais quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro. Dou uma viradinha, pego aqui. Primeiro pontinho, terceira correntinha, faço um ponto baixíssimo e subo mais duas correntinhas. Volto a trabalhar na próxima alcinha com mais quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Dou uma viradinha, vou no primeiro ponto alto, prendo com um ponto baixíssimo, faço mais duas correntinhas e assim nós vamos seguir, olha, formando as pipoquinhas, porque eu amarrei. Eu cortei o meu fio e comecei do outro lado, porque da onde eu estava, dependendo da posição que você finaliza, se você for dar início nas pipoquinhas, elas vão ficar assim, ó, do lado direito. Então, aí vai ser necessário você começar do outro lado para que o estufadinho fique todos no direito, tá bom? Então, nós vamos fazer as pipoquinhas. A volta inteirinha trabalhando com quatro pontos altos, duas correntinhas de separação, prendendo as pipoquinhas, quatro pontos altos todos juntos. A volta da carreira inteira na parte reta. E na parte oval, se você achar necessário, você pode fazer três correntinhas de separação, ou seja, aqui onde nós fizemos duas correntinhas, você coloca três se você achar que vai começar a estufar, encolher aqui. Você pode, ao invés de fazer nessa parte duas, você faça três. Olha, finalizada a carreira das pipocas, ficou assim o meu trabalho. Então, nas laterais, eu trabalhei com três correntes de separação entre uma pipoca e outra. Quando iniciei o aumento aqui, nas partes que nós iniciamos o aumento, você já pode começar a fazer três correntinhas de separação. E nas laterais, só se precisar, tá, pessoal? Senão você pode seguir fazendo
duas correntinhas de separação entre uma pipoca e outra, ou intercalar. Uma pipoca você faz com três, outra com duas e vice-versa, para não ficar muito aberto o seu trabalho. E finalizei assim, olha, com os quatro pontos altos e a pipoquinha fechada. Agora, o que que nós vamos fazer? Nós vamos virar o nosso trabalho e vamos trabalhar com barbante branco. Continuar os nossos pontinhos. Como eu dei início na pipoca aqui, não tem como eu amarrar o meu fio, pessoal, agora aqui, né? Vai ficar desproporcional, né? Nós continuamos aqui. Então, o que que nós vamos fazer? No meio da nossa pipoquinha, onde nós fizemos o ponto baixíssimo, nós vamos introduzir a nossa linha, olha, dando um nozinho. Vou dar dois para ficar, eu gosto sempre de dar dois nozinhos. E vamos subir aqui nesse meio da pipoca um ponto alto, olha, fazendo três correntinhas, uma, duas, três, formando o nosso primeiro ponto alto. Que aí, para não ficar desproporcional depois os nossos pontos, porque na hora de fazermos o acabamento aqui, não vai aparecer, tá bom? E seguimos agora na alcinha, a primeira alcinha que temos, fazendo três pontos altos. Nas partes retas, vamos trabalhar nas alcinhas com três pontos altos. Somente na oval, que é onde nós fizemos o aumento, é que vamos trabalhar com quatro pontos altos, tá bom? Olha, então aqui nós não vamos fazer corrente de separação. Vamos seguir agora em cada alcinha com três pontos altos. Não vamos colocar ponto também no meio da pipoca. Nós colocamos só no início, porque começamos com a pipoca para não ficar desproporcional, tá? Demais espaço, são todos três pontos altos trabalhados somente nas correntinhas entre uma pipoca e outra. Saio dessa correntinha, já vou para a próxima. Dois. Três. E três. Nós vamos fazer essa carreira, lembrando que quando chegar na parte oval, onde iniciamos as nossas correntinhas de três correntes, vamos já também iniciar com quatro pontos altos em cada alcinha, em cada separação entre uma pipoca e outra. E vamos chegar até aqui no final. Quando chegarmos aqui no final da carreira, nós vamos fazer a mesma coisa que fizemos aqui no início, ó. Finalizar a carreira e fazer um ponto alto aqui na carreira, no ponto de baixo, tá? Ou seja, você saiu daqui, você faça um ponto alto aqui no meio da sua pipoca. Perdão, pessoal, não é aqui nesse ponto, é no meio da pipoca. Olha, eu já terminei a carreira que eu estava fazendo. Então, ficou assim, ó. Nós finalizamos o final com um ponto alto dentro da nossa pipoquinha. As duas laterais, o início e o final. Tá bom? Então, nessa parte lateral nossa, eu trabalhei com 16 bloquinhos de pontos altos, dos dois lados, tá, pessoal? É importante que dos dois lados você tenha a mesma quantidade de pontos para não ficar um trabalho desproporcional. E aqui no meio,
entre um espaço e outro, eu fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 broquinhos de 4 pontos altos. Mas eu não sei quantos aumentos você fez na última carreira. Se você fez igual a minha, você vai ter a mesma quantidade de espaço. Então, no meio, na parte oval, eu fiquei com 10 broquinhos de 4 pontos e nas laterais com 16 broquinhos. Agora, eu vou seguir com mais 3 carreiras no fio, no barbante branco. Nós vamos seguir aqui com mais 3 carreiras, fazendo ponto alto sobre ponto alto. Então, eu vou subir uma, duas, três correntinhas e vou virar o meu trabalho. Vai ficar agora no avesso, porque não tem como, não tem necessidade de ficar arrematando o fio, né? Então, uma carreira vai ficar no direito, outra no avesso, mas não tem problema que não vai mudar muito o nosso trabalho, não. E vamos fazer agora, sem fazer aumento, nas partes retas, ponto alto sobre ponto alto. E quando chegar nos cantos, aí nós vamos trabalhar aumento sobre aumento. Eu já finalizei as 4 carreiras no barbante branco e eu cortei o meu fio. Por quê? Porque eu trabalhei essa última carreira no avesso. Agora nós vamos fazer uma carreira com o ponto V. E se eu for trabalhar o ponto V no direito, depois a carreira de ponto leque vai ficar no avesso. Então, para não acontecer isso, eu cortei o meu fio e vou virar o meu trabalho e vou começar a carreiras de ponto V no avesso mesmo. Aí eu não sei como que você terminou o seu trabalho, se você terminou no avesso ou se você terminou no direito. Então você se baseia para que fique certinho depois, para a gente não ficar cortando o fio de carreira em carreira. Então vai dar para a gente trabalhar duas carreiras direto, a carreira de ponto V, que seria no lado avesso agora, e a carreira de pontos leques depois no lado direito, tá bom? Só quando chegar no contorno é que vamos cortar o nosso fio novamente, para que o contorno também fique do lado direito. Olha, eu amarrei o meu fio, eu vou subir aqui 3 correntinhas, uma, duas, três, formando o meu primeiro ponto alto. Vou fazer mais duas para virar, uma e duas. E no mesmo ponto, vou fazer mais um ponto alto. Vou fazer duas correntinhas, ah, perdão, sem fazer correntinhas, vou pular dois pontos altos e no próximo ponto alto vou fazer mais um ponto V. Então faço um ponto alto, duas correntinhas e no mesmo ponto um ponto alto. Sem fazer correntinha, pulo dois pontos altos, vou para o próximo e faço mais um ponto V. Trabalhando com um ponto alto, duas correntinhas e no mesmo lugar, no mesmo ponto alto, mais um ponto alto. Olha, então eu terminei a carreira de pontos V, como eu falei para vocês, eu terminei com os pontos V numa quantidade par, para dar certo aqui, ó. Então, eu trabalhei esta carreira fazendo um ponto baixo e um leque, que eu vou explicar para vocês. Eu já adiantei aqui todo o processo, mas eu vou explicar para vocês agora. Eu vou desmanchar aqui um pedacinho para nós fazermos juntas e você saber finalizar também. Então, vamos supor que o início da carreira está aqui, né? Eu vou mostrar o outro lado que eu fiz para você, ó. Aonde iniciei o ponto V, eu já subi três correntinhas formando o primeiro ponto alto.
Fiz mais dois pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos, formando um leque. Aí, ao lado, no próximo ponto V, eu fiz um ponto baixo. Depois, vim no próximo ponto V e fiz mais um leque. Que é isso aqui que eu vou fazer com vocês agora. E esse processo, nós vamos fazer na carreira inteira. Olha, eu vou vir então no ponto V. Vou fazer três pontos altos. No primeiro, então, seria três correntinhas, né? Como já estamos já na carreira, trabalhando na carreira, já bem adiantado. Então, faça três pontos altos, duas correntinhas, mais três pontos altos, no mesmo espacinho do ponto V, formando um leque. Olha, finalizado o leque, eu não faço correntinha. Vou para o próximo ponto V e prendo com um ponto baixo. Sem fazer correntinha, vou para o próximo ponto V e faço um leque. Trabalhando com três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos. Aqui eu estou trabalhando no lado direito, tá, pessoal? Aí você vê aonde você finalizou a sua carreira. Como eu disse para você, se houver necessidade, você se baseia aqui, ó, de virar o seu trabalho para que o leque fique de frente para nós, não ficar assim, ó, no direito, como essa forma no avesso, né? Bom, e quando você finalizar a carreira, você já pode cortar o seu fio e arrematar, porque eu vou fazer o contorno agora dos leques com o fio verde limão do Barroco Max Cola. Olha, finalizei a carreira. Então, se eu fosse contornar assim, ó, o contorno iria ficar todo do lado do avesso. No primeiro ponto alto que você fez do leque, do primeiro leque, você vai amarrar o fio verde, que é o mesmo que nós fizemos aqui. Vamos trabalhar aqui, pessoal, em pontos baixos. Olha, em cada ponto alto, eu vou fazer um ponto baixo. Olha, você já pode ir trabalhando com essa linha, escondendo essa linha que ficou aqui. No meio de cada leque, nós vamos fazer dois pontos baixos. Vou para o próximo ponto alto e faço um ponto baixo. Então, vai ser sempre assim. Ponto baixo em cima de ponto alto. No meio do leque, vamos fazer dois pontos baixos. E quando chegar no ponto baixo, olha, aqui, não vamos fazer ponto baixo aqui no meio, entre o leque e o ponto baixo, não. Já vamos fazer no ponto baixo, um ponto baixo, em cima do ponto baixo, ó. Ficando assim. Aí, já vamos para o próximo leque e continuamos fazendo ponto baixo. Sobre ponto alto, temos duas correntinhas, fazemos dois pontos baixos. Olha, você vê que eu finalizei o leque. Eu não faço nada aqui no meio entre o ponto baixo. Eu já pego no ponto baixo e faço um ponto baixo. Vou para o próximo leque. Então, nós vamos fazer esse trabalho. Olha como que fica, ó, o leque completo. Nós vamos fazer esse trabalho de pontos baixos a volta inteirinha do nosso trabalho até chegarmos do outro lado. Quando chegarmos do outro lado,
Nós não vamos arrematar o nosso fio. Nós vamos continuar agora aqui, ó, fazendo o acabamento da nossa peça. Com esta mesma cor de barbante. A mesma que você está trabalhando aqui, você vai rodear tudo aqui à volta do seu trabalho, fazendo um acabamento bem bonito, o melhor que você conseguir. E quando você for colocar a peça, antes de fazer esse acabamento aqui no meio, na frente do seu vaso, se você ver que ficou oval, mas ficou muito largo, né? Então, você ainda tem a opção de, antes de fazer o acabamento aqui, de vir com mais uma carreira de pontos baixos no barbante branco, tá bom? Para dar uma fechadinha a mais, uma ou duas carreiras, para dar uma fechadinha a mais aqui no espaço, se você achar que abriu muito. Antes de fazer o contorno com barbante verde. Feito isso, depois você vem e contorna, fazendo o acabamento com barbante verde. Mas isso é se houver necessidade. E aqui, ó, para não ficar aberto assim, quando você chegar aqui com um ponto baixo, você vai fazer outro ponto baixo aqui. Então, você pode pegar um ponto e o outro e fechar os dois juntos, para ficar bem fechadinho, não ficar aquela coisa desencontrada, tá bom? Aí, como assim, Val? Faço um ponto baixo aqui, segure a correntinha, pegue aqui o outro, faço ponto baixo e feche os dois juntos, como fazemos no ponto pipoca. Olha, está finalizada então o nosso tapete frente do vaso. Eu contornei a volta inteira dos leques, da maneira que eu expliquei para vocês. A parte oval ficou assim. E aqui a parte do encaixe da tampa do vaso ficou assim. Então, vocês procurem fazer o acabamento o mais caprichado que vocês conseguirem. Aqui, como expliquei para vocês, eu peguei os dois pontos baixos juntos. Fiz a laçadinha para o ponto baixo, segurei na linha, vim no outro pontinho e passei os dois juntos, tá bom? Então, ficou essa união. Aqui também ficou um cantinho meio arredondado. Agora aqui, pessoal, olha, se você não for conseguir fazer esse acabamento do leque e preferir iniciar aqui, ó, a carreira da primeira parte do leque, dos três pontos, com apenas dois pontos nesse cantinhos, você também pode, porque daí vai sair mais retinho, vai ficar mais fácil para você fazer o acabamento. Mas se você conseguir, você pode fazer o leque completo. Caso contrário, faça dois pontos altos inicial, duas correntinhas, mais três pontos altos. Daí, na hora do acabamento, para você não achar dificuldade para fazer o leque. Eu espero que vocês tenham gostado demais desse trabalho que eu trouxe para vocês. Foi feito com muito amor, com muito carinho, né? E que vocês venham compartilhar, que vocês venham curtir, dar o seu joinha, como vocês têm feito, né? Para nos ajudar nesse trabalho, a divulgar o nosso blog, né? Se inscrevam no canal, compartilhem com as suas amigas e assim vocês vão estar nos ajudando aí, nos incentivando a trazer novos trabalhos para vocês, tá bom? Então, até a próxima aula. E fiquem com Deus. Beijos, amigas.